Vereador Saulo Noronha, como é que tem evoluído esse impasse em relação à postura do seu partido na Câmara Municipal do Campina Grande em relação ao governo Bruno? Olha, a gente tem sempre estado junto, né? Estive recentemente conversando com o presidente municipal, Emerson, que inclusive já digo aqui que fui muito bem recebido por Emerson, tivemos um bom diálogo. Quinta-feira, novamente estaremos juntos conversando sobre o andamento do partido. Estamos caminhando bem, está tudo correndo. Mas o partido é oposição ao governo Bruno, oficialmente. Até onde eu não sei, não recebi nenhum comunicado do partido. E também não recebi nada por parte de Emerson informando que o partido era contra o prefeito Bruno. Ou seja, não há nenhuma orientação da direção municipal ou estadual no sentido de que o Solidariedade é de oposição ao governo Bruno Cunha Lima? Não recebi nenhuma determinação desse tipo. Tenho, inclusive, boa relação com o presidente estadual, como também com o presidente municipal, gente muito boa, cidadão de bem, esteve aqui conosco, foi vereador dessa casa. Está suplente de vereador, então está tudo tranquilo. O senhor cogita permanecer no Solidariedade ou não? Sem sombra de dúvida, eu não tenho interesse nenhum de sair do Solidariedade, um partido, inclusive, que me identifico. Ele tem um número 77, que inclusive é um número que eu me refiro muito à data do meu nascimento, então tem uma identificação muito boa com as pessoas do partido. Outros colegas que foram candidatos do partido já sinalizaram comigo em permanecer no partido, então tá tudo tranquilo. Não deverá ter problema para formar uma chapa? Não deveremos ter problema, inclusive há um entendimento nosso de diálogos preliminares, que a gente poderá fazer aí até 3 vereadores.